E amanhã chega ao fim a pior temporada da história do Santa Cruz. Um ano para todo tricolor esquecer. 2007 vai ficar marcado como a pior temporada da história do Santa Cruz Futebol Clube. Os maus resultados começaram ainda no Campeonato Pernambucano, quando a equipe terminou a competição no time do sexto lugar. Mas o pior ainda estava por vir. A Série B do Brasileirão foi um grande pesadelo para os corais. Sem nunca mostrar um futebol convincente, o time comandado na maior parte da competição por Mauro Fernandes literalmente foi caindo na tabela. Por várias rodadas, o time foi agonizando na zona de rebaixamento, até cair de vez para o inferno da Série C em 2008. E amanhã, às 3 horas da tarde, no Arruda, o clube se despede de um ano infeliz e que vai ficar na memória apenas para que os erros cometidos não voltem a acontecer. E o Santa volte a ser lembrado não pelas derrotas, mas sim pelas glórias que apaixonam multidões. E para falar sobre o tricolor do Arruda, a gente chama Rodrigo Gomes. Olha, Ana, o que mais interessa ao torcedor tricolor nesse momento é falar sobre o ano de 2008. O ano de 2007 é uma página virada, apesar que ainda tem o jogo contra o Curitiba, mas como o Santa Cruz já está rebaixado, não almeja mais nada na competição. O bom mesmo, o que interessa mesmo para o torcedor do Santa Cruz é falar sobre o ano de 2008. Então, o time tricolor, a diretoria, já renovou com o Genalvo, com o Carlinhos Paulista e também com o Josemar. Pô, são três jogadores que não fizeram muito este ano, não mostraram um bom futebol, um grande futebol mesmo, mas como o Santa Cruz vai disputar uma Série C, esses jogadores participaram dessa tragédia do Santa Cruz, dessa queda para a Série C, jogadores também têm o desejo de colocar o Santa Cruz de volta na Série B. São jogadores que são bons de grupo, são jogadores que tentaram mostrar um bom futebol, não conseguiram, mas também a culpa não foi só deles, ali foi o elenco todo, juntamente com o treinador Mauro Fernandes, Charles Muniz, a má gestão do Santa Cruz, mas agora o Santa Cruz já se planeja para 2008, para fazer um ano totalmente diferente deste ano. Com relação a esse jogo do Curitiba, o Adriano, que vai colocar a equipe em campo e vai jogar também como zagueiro, a equipe vai jogar no 3-6-1. Não tem muito o que falar, acho que hoje qualquer esquema tático que o Santa Cruz colocasse em campo, não sei se faria muita diferença. O que deve pesar mesmo hoje é a motivação dos jogadores, que praticamente não existe. Agora, por falar em motivação, alguns jogadores aí poderiam ter uma chance, principalmente os jogadores da base, que não tiveram muitas oportunidades este ano, como o Max, Elvis, o Thiago Almeida, o Thomas Anderson. Esses jogadores são pratas da casa, querem mostrar que tem valor, que tem potencial para jogar no Santa Cruz, mereciam uma oportunidade, até porque na Série C o Santa Cruz deve sentir muita falta desses jogadores. Então, o Adriano poderia dar uma chance a esses jogadores. Como não vai, alguns não vão poder entrar como titulares, pelo menos no decorrer da partida eles mereciam uma chance para que possam mostrar o seu futebol e mostrar também para a torcida tricolor que tem condições de permanecer no elenco em 2008. Ok, Anny? Ok, Rodrigo, obrigada pela participação e um ótimo final de semana.